Minha Sarita, criatório Som da Mata, Parnamirim, Rio Grande do Norte. Olha aí, galera. 2 ovinhos aí, última tentativa do meu criatório. Estou começando agora, como o pessoal aí já sabe. Troquei de galador, agora é o escudeiro, pai desses 2 ovinhos aí. Agora na torcida para ver se dá certo. Olha lá, ela já voltou pro ninhozinho, ó. Olha ela aí, ó. Nossa. É isso aí, galera. Mais uma tentativa. Vamos ver se dessa vez dá certo, né? Criatório Som da Mata, Parnamirim, Rio Grande do Norte. Valeu, galera.